O regime militar começa em 1964 e acaba em 1985. São 21 anos durante os quais o Brasil tem cinco militares presidentes. Durante esse período, o Brasil conheceu a questão das prisões arbitrárias, da tortura, a questão das cassações. Muitos mandatos políticos foram cassados e muitos foram aqueles que conheceram o exílio. No final desse período, Ibrahim Abiáquio intervém. E se trata de um momento em que nós vamos, então, falar de redemocratização. Todos pensam em verdade, ou muita gente pensa, que o período do regime militar de 21 anos é um bloco unitário. Talvez não seja bem assim. E Ibrahim Abiáquio nos vai explicar que há outras maneiras de ver esse mesmo problema. Eu atribuo ao presidente Jânio Quadros a responsabilidade por tudo o que ocorreu após a sua renúncia à presidência da República. Quando o presidente João Goulart compareceu ao comício, fez aquele discurso, transmitido pela televisão, não tínhamos dúvidas de que o governo dele cairia. O governo Figueiredo é que foi o verdadeiro período de transição democrática. Tomou posse jurando fazer do país uma democracia e a fez Doutor Ibrahim, o senhor definiu-se como um centrista liberal com preocupação social. Como o senhor vê essa questão historicamente posta no Brasil e no mundo? Eu considero que a história do Brasil, como em parte relevante a história universal, são histórias de injustiça social, mais acentuadas no passado... Hoje permeadas por preocupação de natureza social, mas sempre dominadas por um traço de profundas diferenças entre as classes mais elevadas e aquelas situadas mais na base da pirâmide. Sempre fui um homem de centro, com uma ligeira inclinação para a esquerda. Sempre fui dominado por preocupações de natureza social. Mas era preciso não ter, não ter olhos para não ver a situação dramática, muitas vezes trágica, de uma população pauperizada, é? sem oportunidades de ascensão na vida, com enormes dificuldades para é, manter-se, para sobreviver. Essa preocupação social tem que continuar permeando a formação intelectual do brasileiro, embora ela muitas vezes seja apresentada de forma equívoca, não seja apresentada dentro de um quadro que permita uma evolução dessas condições de participação das camadas mais pobres da população na riqueza nacional. Advogado, técnico em educação, Ibrahim Abiáquio sempre foi bom orador. O discurso e o debate marcaram a carreira deste mineiro de 54 anos. No Rio, foi líder estudantil. Em Minas, começou como procurador da Prefeitura de Belo Horizonte. De 63 a 75, foi líder na Assembleia Mineira, primeiro no extinto PSD, no governo Israel Pinheiro. Depois, foi líder da Arena. Partido que ajudou a organizar em Minas. Mais tarde ficou no PDS. Dentro do partido do governo, defendeu a extinção do AI-5 e a abertura política que era coordenada pelo ministro Petrônio Portela. Com a morte de Petrônio, assumiu o Ministério da Justiça e o processo de abertura. Ao tomar posse, disse que seu compromisso era o de ajudar a construir no Brasil um regime plenamente democrático. Desde que assumiu, tem dialogado com representantes da igreja e líderes da oposição. Uma pergunta agora sobre a sua missão no Estado. Como o senhor a viu durante todos esses anos de vida pública? Entrei na política por vocação. Era um advogado já com clientela feita, em boas condições de vida. Um nome já feito na área jurídica quando me candidatei a deputado sempre nos quadros do PSD do Partido Social Democrático Como deputado eu fui eu fui um modesto representante de um movimento político que tinha nos preceitos da democracia a sua razão de existir Sob essa inspiração, prestei os serviços que me foram solicitados. Foi uma colaboração modesta em todos os níveis, tanto estadual quanto federal, mas que nunca fugiu, em primeiro lugar, ao primado da razão. Em segundo, nunca traiu os compromissos com a liberdade. Quando assumi o Ministério da Justiça, em janeiro do ano passado, a ele não teria apenas a responsabilidade de garantir a manutenção da ordenação constitucional do país. Mais do que isso, o até então deputado estaria herdando uma difícil missão: coordenar e desenvolver as reformas iniciadas pelo seu antecessor, Petrônio Portela num momento especialmente áspero e difícil para a política brasileira. Durante a sua vida pública e quando o senhor foi chamado para exercer as funções do Ministério da Justiça, o senhor foi sempre visto como um homem que chegou num momento particularmente difícil da vida nacional. Não consigo atribuir a escura do meu nome para o Ministério da Justiça como uma reversão. Ela se deu dentro de circunstâncias muito especiais. Deu-se diante da morte súbita do ministro Etônio Portela, que era o titular da pasta. O próprio Portela já tinha manifestado a mim mesmo, que éramos amigos, já tinha manifestado a mim mesmo o desejo de reintroduzir um pouco do espírito pessedista no governo do presidente João Figueiredo por uma razão muito especial que eu nunca havia notado pelos comentários. O mandato do presidente João Figueiredo desde o dia da sua posse já foi exercido fora dos atos institucionais. Os atos institucionais e os seus consequentes atos complementares eles foram revogados pelo presidente Geisel antes da posse do presidente Figueiredo. De sorte que nós não fomos um governo presidido por leis de exceção. O mandato do presidente Figueiredo, durante todo o tempo, foi um governo que se pautou pela Constituição vigente. Não havia mais ato institucional. Não havia ato institucional número 1, um, nem número 2, nem número 5. Tudo havia sido revogado. E nós governamos com a preocupação de reconstituir as instituições livres. O ato institucional número 2, de 1965, extinguiu os partidos políticos antigos no país. Mas a UDN e o PSD continuaram a existir em pano de fundo na política nacional. A UDN, doutor Ibrahim, parece ter sido bastante privilegiada nos primeiros anos do governo militar e o PSD deixado de lado é mesmo assim o DN e PSD eram partidos com raízes profundas na opinião pública eram partidos com organizações sólidas eram partidos que contavam com opiniões eh, decididas com entusiasmos, com lealdades. Tanto isso é verdade que o ato discricionário do presidente Castelo Branco, dissolvendo-os e substituindo-os por duas organizações com atribuições de partido, podem satisfazer uma visão superficial da história. Mas, na verdade, PSD e UDN. Sobreviveram através da convivência e das relações de amizade entre os seus membros e, principalmente, através dos interesses consolidados nos municípios. Interesses que se opunham e que presidiram durante muitos anos as eleições para prefeito, para deputados. Então, 20 anos depois, da extinção desses partidos, no fundo, eles eram governados pelo sentimento PCDista e udenista. E chamavam-se ex-PSD e ex-UDN. Era uma forma de reconhecer a sua extinção oficial e, ao mesmo tempo, de afirmar a sua existência real. É interessante verificar. Como foi violento, como foi arbitrário, como foi discricionado o ato de sua extinção. Estava tentando extinguir alguma coisa que tinha raízes profundas, que tinha autenticidade, que tinha preferências entusiásticas de um campo e de outro. Ninguém pode negar que a UDN, a União Democrática Nacional, foi um belo e extraordinário movimento de oposição. Brilhante, independente, capaz, de grande coragem, composto de grandes homens, não só de Minas, como de todos os outros estados. Como o PSD era um partido de comportamento um pouco diverso, mas, digamos, tranquilo, mas com uma experiência de governo muito acentuada tanto que Evitou durante muitos anos que várias das crises que estouraram durante o regime da Constituição de 1946 se transformassem em movimentos armados. Deve-se ao PSD e um pouco ao UDN essa condução sábia do processo histórico de 1945 até 1964, que foi um período cheio de acontecimentos traumáticos acontecimentos alguns trágicos que marcaram profundamente a história do Brasil com e depois da constituição de 46 o Brasil teve grosso modo três partidos políticos dominantes e evitou Então essa fragmentação partidária qual seria a sua análise justamente considerados esses diferentes momentos do nosso processo político Considero que a geração da Constituição, do regime da Constituição de 1946, foi politicamente a mais hábil e intelectualmente a mais sábia da história republicana brasileira. Conduziram o país com grande sabedoria em meio ao, a grandes traumas sociais, em meio a rupturas gravíssimas do processo democrático, o país era dirigido praticamente pelo PSD e pela UDN, com um Partido Trabalhista Brasileiro cada vez mais forte, em função do prestígio pessoal popular intenso de Getúlio Vargas e da ação subsequente do presidente João Goulart. Mas esses dois partidos davam o tom é, da conduta política brasileira. Nós, o PSD, nós tínhamos confiança nos nossos chefes. Nós tínhamos confiança na capacidade política da nossa bancada. Atravessamos um período de grandes serviços ao país, que foi a presidência de Juscelino Kubitschek de Oliveira. Havia uma cultura política. A UDN, por sua vez, como instrumento principal e praticamente único da oposição, abrilhantou a história republicana do período com grande talento, com grande coragem cívica, de maneira que foi um período ilustre da política brasileira. Infelizmente os acontecimentos que conduziram à Revolução, ou ao movimento militar de 64, e ele próprio, o movimento militar, dissolveu essa situação ao cometer o um equívoco histórico de dissolver os partidos. Perdeu-se, então, uma grande experiência. Perdeu-se instituições com grandes serviços ao país. E é interessante observar que eles fizeram isso sob a alegação de que era necessário extinguir os velhos partidos. Os velhos partidos, o PSD e o Deante, tinham 19 anos de existência. Fundados em 1945, foram extintos em 1964. Se 19 anos constitui velhice para um partido político, o que podemos dizer dos republicanos e democratas dos Estados Unidos? ou dos trabalhistas e dos conservadores na Inglaterra. Quer dizer, foi uma experiência frutífera, rica de conteúdo, já com um passado ilustre que se extinguiu pela força de um ato institucional. E lá para cá, temos tentado um e outro recurso, mas a verdade é que a vida política brasileira se aplastrou, reduzindo-se a um nível intelectual incomparável com o de outrora. É claro que, ao tempo do bipartidarismo, o campo de atividade política estreitou-se demasiadamente. As lideranças emergentes não encontravam espaço para afirmar-se na estreiteza daquela, daquela bipolarização de forças. Também, numa época de legislação excepcional, moços com perspectivas de futuro não queriam entrar na política porque ela não conduzia a coisa alguma. Os altos cargos eram empolgados quase sempre por pessoas que não tinham experiência política e não estavam identificados com nenhum partido político. Exatamente por isso chegou um instante em que, para oxigenar a vida política, dar vez e voz a todas as correntes de opinião, inclusive as dos trabalhadores, que todos respeitamos profundamente, se substituiu o bipartidarismo pelo pluripartidarismo. Ocorreu o seguinte, como todo movimento revolucionário, como consequência de qualquer golpe de Estado, criou-se uma confusão política no país, e grande. Meses antes da extinção dos partidos, nós tínhamos conduzido com grandes dificuldades em Minas Gerais a candidatura ao governo do Estado do doutor Israel Pinheiro, candidato ao PSD. Uma campanha cercada de dificuldades. Num dado instante, o nosso candidato a governador, que era o Sebastião Paz de Almeida, foi caçado pela Revolução. E nós, do PSD, lançamos o doutor Israel Pinheiro. Menos de um mês antes da eleição. Fizemos a campanha que foi possível, um grande entusiasmo, mas num espaço de tempo muito curto. Ganhamos a eleição. Em virtude da vitória do Israel Pinheiro em Minas Gerais e do Negrão de Lima, que era também PCDista no estado do Rio, o presidente Castelo Branco resolveu caçar é, o registro dos, dos partidos com uma satisfação aos militares descontentes com a eleição desses dois amigos do presidente Juscelino Kubitschek. E criou esses dois partidos. Nós, em Minas, ficamos na seguinte situação. Nosso caminho natural era o MDB, para onde foram o Juscelino, o Tancredo, o Renato Azeredo, o Taros Ramalhos de Pernambuco, e vários outros de vários estados acontece que em Minas nós estávamos impedidos de fazê-lo porque não podíamos abandonar o governador que havíamos eleito não podíamos alijar a vitória que havíamos obtido nas eleições e para que ele pudesse tomar posse e governar foi necessário que nós entrássemos para a arena a fim de darmos cobertura a Israel Pinheiro. esta é a razão de termos todos optados pela, pela arena. E como se passavam as relações naquele momento entre o PSD e os militares? Os PSDistas tinham voz, eram ouvidos pelos militares que chegaram ao poder? Os PCDs não eram estimados pelo poder revolucionário, é o contrário. A revolução voltou-se contra o PSD. Já antes de caçar a Juscelino, já tinha dado demonstrações ostensivas, de preferência exclusiva pelos homens da UDN. homens? Adalto Cardoso, Zé Bonifácio, Andrada, Bilac Pinto... E só o Carlos Lacerda foi que discordou e acabou se indispondo também com a Revolução. E o PSD dividiu-se. Parte foi para o PMDB, como Tancredo e o Ulisses Guimarães, parte ficou na arena como o Israel Pinheiro, que acabou se elegendo governador contra a Revolução e fez um extraordinário governo em Minas a despeito. Da completa falta de apoio do governo federal. O Brasil não seria redemocratizado nas eleições de 65. Fossem quais fossem os candidatos que a Revolução viesse a impor. Porque seria um ciclo de 20 anos. Durou 20 anos de atos institucionais. E, ao terminar o ciclo, sou forçado a dizer que o panorama político era de desagregação, era um panorama de demolições, porque o que surgiu da ruína dos antigos partidos é essa pletora de pequenos partidos que vemos hoje atuando no Brasil e que pelo seu número e por suas indefinições doutrinárias e políticas vem perturbando o funcionamento e a eficiência do governo. Eu atribuo ao presidente Jânio Quadros a responsabilidade por tudo o que ocorreu após a sua renúncia à presidência da lei. Parece-me que ele tinha a intenção de criar uma crise institucional. Porque seria muita coincidência ele mandar o vice-presidente da República para a China, em negociações com um país comunista, para, na sua ausência, num gesto sem justificativo. Para o qual até hoje não se encontrou uma causa razoável, renunciar à presidência da República. Daí para frente, tudo se precipitou no sentido da revolução. A causa remota dos governos militares é a renúncia do Jânio. Veja bem, reconstituída em breves palavras. Da renúncia resultou, como ele sabia que ocorreria, o veto à posse do vice-presidente. A crise que se desencadeou, seríssima, somente foi resolvida através da adoção de um parlamentarismo de encomenda, que afinal de contas não era nem presidencialismo, nem parlamentarismo, durante o qual o país praticamente parou, por falta de governo eficaz. Logo em seguida, tivemos, através de um plebiscito, a restauração dos poderes presidenciais ao João Goulart. E o uso descabido e exagerado desses poderes, até como uma satisfação a si mesmo, em virtude da sua longa impotência como presidente sem poderes. Tivemos o clima. Político, militar, social, que resultou na revolução. Chame-se de revolução, chame-se de golpe de Estado, chame-se de movimento revolucionário, a intervenção das Forças Armadas naquelas circunstâncias era inevitável. O país vivia num suspense permanente. A autoridade pública não se impunha mais. Havia ameaças de toda a sorte. Os proprietários rurais ameaçados de uma reforma agrária na lei ou na marra. A disciplina nas forças armadas subvertida pela revolta de sargentos. A marinha com sua base rebelada com a revolta dos marinheiros. As instituições operárias ameaçando greve geral. Por mais que as pessoas com maior crédito político, na ocasião, como o próprio Juscelino, aconselhassem o presidente João Goulart a retroceder um pouco naquela marcha ameaçadora de subversão do país, ele persistiu. Seja porque confiasse no esquema militar famoso do general Assis Brasil, seja porque acreditasse na greve geral dos sindicatos, o certo é que ele se recusou a conter um pouco essas forças da revolução da esquerda, não só aconselhadas pelo Juscelino, como pelo general Cruel, nas últimas horas que antecederam o governo militar. Na noite de 13 de março de 1964, quando o presidente João Goulart compareceu ao comício e fez aquele discurso, transmitido pela televisão, não tínhamos dúvidas de que o governo dele cairia. Trabalhadores do campo se poderão então ser concretizada, embora em partes, a a mais sentida e justa reivindicação aquela que dará um pedaço de terra baixa para ele trabalhar, um pedaço de terra para ele cultivar. Aí então, o trabalhador e a sua família, sua família sofrida, irá trabalhar para ele, porque até que ele trabalha para os donos da terra que ele aluga. O para o da terra que lhe entregue a sua produção. A gente, com o alto testemunho da nação e com a solidariedade do povo, reunido na praça, e só o povo pertence. O governo, que é também o povo, e que também só o povo pertence, reafirma seus propósitos inabaláveis de lutar, de lutar com todas as suas forças pela reforma da sociedade brasileira. Não apenas pela reforma agrária, mas pela reforma tributária, pela reforma eleitoral ampla, pelo voto do analfabeto, pela elegibilidade de todos os brasileiros, pela pureza da vida democrática, pela emancipação econômica, pela justiça social e ao lado do povo pelo progresso do Brasil. Nós somos do PSD que tinha como companheiro de campanha, como companheiro de político, o PTB do João Goulart. Votamos o João Goulart para vice-presidente da República. Foi o candidato, foi nosso candidato, candidato ao PSD, a vice-presidência da República. Mas, a partir de um determinado momento, nós sentimos que ele se despregava cada vez mais do centro de equilíbrio político, tendia cada vez mais para uma esquerda radical, sem contar com forças civis nem militares que o sustentassem nessa trajetória, que pretendia fazer reformas necessárias para o país. Mas intelectualmente incapaz de formulá-las, intelectualmente incapaz de transmitir ao país o seu verdadeiro desejo, e que agitou o país até o limite do desespero, até o limite do temor, com soglas: sargentos devem comandar as Forças Armadas, os cabos da Marinha devem comandar. Do Ministério da Marinha, reforma agrária sem indenização na lei ou na marra. Desapropriação de todos os terrenos situados a cinco quilômetros das estradas federais. Sem notícia de indenização. É claro que sublevou as forças conservadoras do país. Buliu, principalmente, com uma coisa com a qual. Já aprendemos que não se deve bulir. É com a disciplina das Forças Armadas. Em geral, o movimento de 64 é visto como um movimento dos militares. Mas ele não se fez só com os militares. E a revolução teve início. O partiu da iniciativa de Magalhães Pinto, civil, Demar de Barro, civil, vereador de São Paulo, Carlos Lacerda, civil, governador do Rio de Janeiro. Eles é que deflagraram o movimento. Quando o movimento se tornou vitorioso, eles foram surpreendidos com a assunção do general Costa Estiva, que se institulou chefe da Revolução. E o PSD meteu-se naquilo, elegendo o presidente Castelo Branco com seus votos na Câmara, na suposição de que o presidente... Conforme a palavra que empenhara, realizaria as eleições em 1965. Vamos, alguns de nós tendiam a acreditar que não seria assim. Os ciclos históricos brasileiros são muito mais longos do que uma breve intervenção, a chegada, após e a saída do poder. Isso não ocorre na América Latina. Aqui há ciclos em que o poder incumbente, o poder dominante, só se afasta depois de esgotada a sua seiva, depois de perdidos os seus poderes. Nós sabíamos que isso seria de 20, 25 anos, e foi o que aconteceu. O presidente Castelo Branco tentou inaugurar um regime comprometido com o regime democrático, não é? É, chegou-se até a falar numa sucessão civil. Ele não pôde, não teve forças para promover o retorno. E nem tinha cabimento, ele já tinha caçado os mandatos, já tinha suprimido as eleições de 1965, já tinha caçado o presidente Juscelino Kubitschek. Não havia nem clima. Para falar em eleição direta de um presidente civil. Veio então o presidente Costa Silva, que impôs a sua candidatura. Ela foi imposta. O presidente Castelo Branco teve que engoli-la. Inaugurou-se a época mais dura do regime, que foi a época do ato institucional número 5. O presidente Castelo Branco é o presidente dos atos 1 um e 2. O presidente Costa Silva é o presidente do ato número 5. Muito mais severo. Era a adoção da ditadura sem nenhuma daquelas... daqueles pudores que se procurava cultivar durante o governo Castelo Branco. Veio em seguida o general Médici, a cujo mandato se atribui, então, Todo, toda a tragédia da, da guerrilha, da contra-guerrilha, e daqueles atos todos que são objetos de grande condenação. A tortura, o desaparecimento de pessoas, os combates na selva, sequestros de embaixadores, essas questões todas. Depois temos um novo período que é o período do presidente Gaiz, que começa o seu governo com a plenitude dos poderes que lhe eram otorgados pelo ato adicional número 5. E que determinado a restaurar a democracia no Brasil e vai caminhando em meio a muitos tropeços e dificuldades no sentido de revogar os atos institucionais e atravessou uma fase difícil, porque encontrou tanto em civis, mas principalmente em militares, uma recusa severa à, à abolição desses atos institucionais. Um ato de grande afirmação do presidente Gaza de manifestação do seu desejo de mudar aquele ambiente, foi a demissão do general Dinardo, comandante da, do 2 Exército de São Paulo, logo que teve notícia daquelas duas mortes, do Herzog, jornalista, e do operário Manuel Fiel Filho. Ali esboçou-se uma reação profunda contra o presidente Gais, chefiada pelo ministro do Exército, o general Silvio Frota, que se articulou, não direi que se armou, mas que se articulou com correntes extremadas, militares e também civis, no sentido de impedir o presidente Geisel de levar avante a abertura democrática. Houve riscos grandes. Nos gabinetes do Planalto e de alguns ministérios naquela fase, andava todo mundo armado, com a iminente sensação de ataque e a quase convicção de prisões por estar apoiando o presidente Gales. Ele, então, num gesto de audácia, mas de demonstração de grande força, demitiu o ministro do Exército, Silvio Frota. E como ele já tinha tomado todas as providências estratégicas para assegurar o êxito do seu ato, ele triunfou sobre as forças regressivas e aboliu os atos institucionais. Quando o presidente Figueiredo assumiu a presidência da República, os atos institucionais haviam sido revogados pelo presidente Seguel. O habeas corpus fora restaurado. E no exercício do cargo de ministro da Justiça, tanto o ministro Petrano Portela, no primeiro ano do governo Figueiredo, quanto eu próprio, nos cinco anos subsequentes, Dirigimos o Ministério dentro de um clima estritamente democrático. Não são capazes de apontar uma única prisão arbitrária. Não são capazes de apontar uma única violência policial da Polícia Federal por motivos políticos. Não são capazes de apontar um único ato de censura. A manifestação das ideias e das opiniões foram asseguradas pelo espírito da Constituição que voltou a vigorar, que era a Constituição de 1967. Só havia no governo Figueiredo um único traço que se poderia dizer não completamente democrático. Era a origem do mandato do presidente e se dera por via da eleição indireta pelo Congresso Nacional. Só. Tudo mais se processou dentro es, do estrito império da lei. O seu nome no final dos regimes militares ficou definitivamente vinculado à redemocratização. Asseguramos a Plena e total liberdade de imprensa. E asseguramos, sobretudo, a livre manifestação dos meios de espetáculo, como a televisão. Não havia censura. Nunca exercitamos a censura sobre qualquer filme. Depois dos atos institucionais, quando cessaram em 1979, e ao longo dos seis anos de governo do presidente Figueiredo, não houve um só ato de supressão é, de qualquer filme, novela ou exibição de qualquer espetáculo. Nós não temos feito, ultimamente, outra coisa senão conversar com a oposição a respeito de lei dos estrangeiros, de lei orgânica do Ministério Público, de Código Penal, de Código de Processo Penal, de lei de execução penal. De tudo em suma que diz respeito a qualquer segmento da população brasileira. Tenho encontrado da parte das lideranças da oposição, particularmente da parte do senador Tancredo Neves, a maior compreensão e a maior altitude moral e patriótica para discutir esses problemas sem que ele jamais tenha perdido o seu perfil de oposicionista e sem que nós, de nossa parte, tenhamos perdido a nossa feição de governistas. Revela, sem dúvida, uma manifestação de intenção, quebra, pelo menos, um estilo de relacionamento entre governo e oposição que vinha vigorando neste país desde 1964. As oposições não eram vidas, não eram consultadas e tinha muitas vezes que sentir as suas reivindicações mais justas e mais sentidas, abandonadas no plenário da Câmara ou do Senado. Por um mero preconceito, por ser de iniciativa da oposição. Nesses últimos anos, nós podemos ter perdido o hábito da conversação, mas não perdemos a noção de que a nossa história está profundamente permeada pela transação e pela negociação em torno dos problemas fundamentais do país. Nós estamos retomando ou tentando retomar essa tradição. Porque estamos certos de que a oposição e o governo podem encontrar soluções duradouras para os problemas nacionais, superar os conflitos mais agudos da nossa sociedade, através da simples prática de um diálogo superior, correto e leal em torno do interesse do país. Durante o governo Figueiredo, as coisas se tornaram livres. As campanhas para governador do Estado se desenvolveram com a maior liberdade. Não houve a menor e mais longínqua intervenção do governo federal em favor de candidato algum do nosso partido, que já não era a Arena, era o Partido Democrático Social, outro partido que constituímos exatamente para assinalar a nova fase. O que era a Arena ficou para trás. Reinstituímos as eleições diretas para governador. Mesmo sabendo que nós não tínhamos condições de vencer as eleições nos três estados mais importantes do país, que era São Paulo, Rio de Janeiro e Minas Gerais, onde efetivamente perdemos. restituímos Acabamos com a nomeação direta de governador. Acabamos com a nomeação direta de prefeitos da capital, acabamos com a nomeação direta de prefeitos de municípios considerados de interesse da segurança nacional, a não ser uns poucos municípios de fronteira onde realmente são de interesse é, da segurança nacional. Então, não é possível classificar o governo Figueiredo, nem a minha passagem pelo Ministério da Justiça, como parte integrante. Dos governos revolucionários que governaram de maneira impositiva, baseados em atos institucionais. Brizola chegou ao Ministério da Justiça às 10 da manhã, acompanhado do líder do PDT, seu Colares, e outros deputados de sua bancada. O convite do ministro Abiakel era para tratar da lei de estrangeiros e a agenda previa 30 minutos para o encontro. Mas a conversa demorou uma hora e quarenta e avançou para outros temas da vida política. Creio que esta iniciativa de discutir, de ouvir os partidos de oposição sobre temas institucionais representa realmente uma esperança. Se contudo a prática aurida no trato dessas modificações dos estatutos dos estrangeiros a a que governo e líderes oposicionistas retomem o diálogo para a solução de problemas nacionais... Declaro-lhe que isso é do nosso interesse porque é do interesse do país. No fundo, de governo e de oposição, o que quer, reclama, aspira o povo brasileiro é uma saída. O governador Leonel Brizola teve seus direitos políticos suspensos, o seu mandato cassado. Esteve no exílio por quase uma década e meia. E quando, após a anistia, retorna ao país para organizar um partido nacional, e resolve aceitar o diálogo com o governo através do ministro da Justiça. Está praticando um ato de grandeza ao qual, evidentemente, nós não podemos ser insensíveis. Eu espero que assinale o fim de um período de ressentimentos e de incompreensões e que seja o início de um novo ciclo, uma nova época de convivência democrática em nosso país. Mas a primeira visita que recebi no ministério, quando começamos a executar a lei da Lissi, foi a do governador Leonel Brizola. Que era, de todas as figuras banidas pela Revolução, a tida como mais extremada, a mais perigosa. Ele voltou. Foi recebido por mim no Ministério da Justiça, conversamos. Depois, ele se elegeu governador do estado do Rio, numa campanha que teve a mais completa liberdade de ação, e foi ajudado, tanto quanto possível, pelo Ministério da Justiça, naquilo que dizia respeito às verbas que possuíamos para o sistema prisional. Mas ele estabeleceu relações pessoais promovidas por mim diretamente com o presidente Figueiredo. E deram-se perfeitamente bem. O presidente era carioca, ia muito ao Rio, e todas as vezes foi recebido à porta do avião pelo governador Leonel Orizola. Nós vivemos aqueles cinco anos, o tempo do meu ministério, um clima de perfeita harmonia democrática. Foi um governo que pautou o seu dia a dia pela preocupação da prática democrática, no que diz respeito às liberdades individuais, à liberdade de imprensa, ao trato com a oposição, às negociações políticas com os partidos, respirou-se ampla e completamente. Tanto que todos os emigrados. Exilados, banidos e retornaram ao país, nenhum deles jamais teve qualquer queixa de restrição à sua liberdade de movimento, de pensamento e de expressão. Como era indispensável, o presidente João Batista Figueiredo propôs ao Congresso Nacional um projeto de anistia, contra, contra o qual se levantaram as vozes todas em uníssono da oposição sobre a alegação de que ele era parcial era restritivo. E, portanto, não atingia a vocação de humanitária do povo brasileiro. Aplicada a lei da amnistia, ela se revelou geral, ampla e irrestrita. Tanto que voltaram todos os líderes caçados, excluídos aqueles que não quiseram voltar, os quais se encontram em nosso país, no pleno exercício dos seus direitos políticos, fundando partidos, utilizando-se da forma estabelecida em lei de todas as tribunas que se lhe oferecem na imprensa e nos comícios. Desapareceu a figura do preso político, o que coloca o país na companhia de uns poucos países do mundo ocidental. Nós falou mais em tortura. Se o Planalto pudesse escolher hoje o sucessor do presidente João Figueiredo, entre o seu naipe civil, não tenho nenhuma dúvida que o candidato seria Ibrahim Abiack. Elaboraram a lei o projeto da lei de anistia não trazia grandes dificuldades há antecedentes históricos nacionais e estrangeiros que fornecem elementos suficientes para uma lei perfeitamente adequada às circunstâncias transformar o projeto em lei foi difícil porque Fortes correntes da oposição se opunham à anistia. Mas, afinal de contas, por uma pequena margem de votos, o governo conseguiu aprová-la. Era ainda ministro da Justiça o senador Petrono Portela. Difícil foi a aplicação prática da lei de anistia. isso me coube a mim quase que inteiramente. Mas eu tenho a satisfação de dizer que os que se encontravam ausentes do país, ou banidos, ou exilados, ou por vontade própria no estrangeiro, todos voltaram, foram bem recebidos. Muitos deles passaram pelo Ministério da Justiça a fim de apurar realmente quais eram as condições da sua vivência, nova vivência no Brasil, e eu constituí o Conselho Nacional de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana. Há uma tendência na historiografia contemporânea de contemplar todos os períodos presidenciais geridos por militares dentro de uma única moldura, como se eles tivessem tido a mesma inspiração, os mesmos compromissos e os mesmos métodos. Isso é falso. O governo Figueiredo é que foi o verdadeiro período de transição democrática. Tomou posse, jurando fazer do país uma democracia e a fez. Ibrahim Abiyaki explica-nos a diferença fundamental existente entre os momentos em que imperou a força e o período final dos governos militares, em que os atos institucionais já tinham sido abolidos. E mostra-nos também as tensões então existentes, próximas da violência no próprio Planalto, onde conviviam aqueles que eram a favor e aqueles que se opunham ao processo de redemocratização do país. Ibrahim Abiyakil Mostra-nos também qual foi o papel que, em Pano de Fundo, sempre continuaram a ter os dois partidos dominantes de outrora, a UDN e o PSD. O testemunho de Ibrahim Abiaquel é um documento histórico, que, sem pedir adesão, submete a cada um de nós dados importantes para uma clara reflexão sobre os 21 anos dos governos militares.